Olá, meus amigos, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal do Fabão. Pessoal, inscreva no canal, deixa aquele like, ajudar bastante. Hoje vou mostrar mais do novo Volvo 2022. Vou mostrar o painel dele, como que ele é, painel 2022, para quem ainda não viu, né? Já lançou aí faz um pouco tempo já, né? Mas eu vou mostrar para vocês, passo a passo para vocês, tá bom? Então, fiquem ligados aí. Então, pessoal, daqui já é a tela do, né, do novo Volvo, né? Ficou bem bonito, bem lindo mesmo. Aqui marca a média, né? Tem o litro por hora, tem o tanto de litro que dá para rodar, o tanto de quilômetro, né? Ele calcula pela sua média que está fazendo. O velocímetro. Aqui no volante tem essa setinha aqui, aí dá para você mudar lá, né? Aqui é o peso. Eu não sou muito bom em explicação, mas espero que vocês entendam. Aqui ele marca o peso total de carga, né? Aqui é o GPS. Daqui é só para ver só a mesma velocidade. Isso aqui dá para você ver também, ó. A setinha pro lado, ó. Aqui, né? Setinha pro lado. Você vai ver a turbina, a pressão do alimentando de freio, né? Que é o bar. A temperatura líquida do motor. Pressão do óleo. O nível do óleo. Temperatura do óleo, voltímetro, que é a bateria, temperatura do óleo, transmissão. Aqui do outro lado também, aqui ó, tem esse desenho aqui, é para descida de serra. Você quer descer uma serra, né? Você quer deixar ele descer sozinho, frear sozinho, ele freia sozinho. Então tem uma força pra frear. Isso aqui é o piloto automático, né? Você coloca uma velocidade. Ele mantém a velocidade que você colocou. Ah, colocou 70. Ele vai manter 70, 65, 75. Nessa parte aqui. Lá vai aparecer um desenho. Aqui temos as luzes. Aqui é a luz automática. Aqui não é, já é manual. Aqui é automático. Eu deixo no automático porque ele já liga automático. De dia ele fica só com a LED. A LED. Aqui temos, né, os retrovisores, os maiores e os pequenos de baixo. Aqui tem o vidro e aqui a fechadura da. Aqui no display também tem, vou ligar aqui para vocês. Temos aqui a multimídia, temos o rádio, o Bluetooth, USB. Tem configuração de rádio também, ó. Dá pra você regular do jeito que você quiser. Temos também conexão Bluetooth pra você falar de chamada. Tem computador de bordo. Aqui dá pra você zerar. Dá pra você fazer zerar a média. Também temos aqui a função do GPS. Né? Se não quiser usar o celular, usa o GPS aqui do caminhão, que é bem mais fácil também. Eu vou no caminhão que ele só manda a rota de onde passa o caminhão. Tem um indicador de carga, tem a câmera. Essa câmera aqui ainda não consegui funcionar ela. Se alguém souber, vocês me falem no comentário. Despertador, tem a guia do condutor, calculadora. Calculadora só funciona se você estiver parado. Se você dirigir, não, ela não funciona. É um modo de segurança, né? Pra não tirar a sua distração. Aqui tem o parâmetro do veículo. Se regula o brilho. Freio automático. Freio automático é bom porque quando você for usar o automático ele freia sozinho. Deixar desativado, eu acho que não vai. Esse modo banco rolamento eu ainda não tenho, eu deixei desligar porque ainda não entendi como que funciona. Quando eu tenho a questão do sistema. Tem do áudio, tem questão do Wi-Fi, Bluetooth, idioma. Essa unidade aqui, ó. Se você colocar. Velocidade, distância, volume.
e o custo do combustível. Tem outros avançados também. É bem mais simples e legal de mexer. Parece um celular a tela. É um celular, praticamente um tablet. Aqui tem os comandos, né? Você aqui vai direto na música, que vai no telefone, daqui vai no GPS, que vai. E aqui tem a animação. Aqui, ó. Aqui é o ar-condicionado do caminhão. Aqui, esse é o cenário dele, normal, igual dos outros. Aqui é o bloqueio. Daqui é o. Isso aqui eu não descobri, acho que é negócio de freio automático. Daqui é o eixo. Daqui é quando você parou na subida e você não quer que ele volte para trás, você aperta aqui e ele vai sem dar um soco para trás, vai certinho. E tem esse volume aqui, ó. Vaz, você fica segurado nele por uns segundos e você vai fazer uma ligação direto lá na Volvo. Esse aqui é o maleiro dele. Tem três maleiros. Tem aqui a opção farol do teto, lá de fora. Esse aqui eu não descobri ainda. Tem barulho, mas aqui é a luz interna. O Volvo, eu gostei do Volvo, bem legal. Tem aqui também, ó, manutenção. Tem dois problemas aqui, tem a seta da carreta que tá com problema, tem tem computador de viagem, tem as notificações, tem a chamada e tem isso. É isso aí, pessoal. O vídeo de hoje foi curto, espero que tenham gostado. Eu não sou muito bom em explicar, mas espero que consegui mostrar um pouquinho do caminhão aqui. Eu não vou mostrar mais porque o caminhão tem que dar uma arrumada aqui nele ainda. Mas vou dar uma arrumada aqui nele hoje, que eu tô com tempo aqui hoje, vou dar uma arrumada nele. Galera, até a próxima, espero que tenham gostado. Deixe seu like, inscreva no canal, compartilhe com seus amigos para o canal crescer e até o próximo vídeo.